Aí, ó, Zani. Ah, eu não sei quem que é, nem o cara, não sei onde é que tá esse cara, homem. Jesus amado. Oh, não sei, e o motorista, cara, o motorista? Não tava aí, o motorista. Não tava aí mesmo? Tá louco, cara, eu tirei meu... Ele tá do meu lado, cara, começou o incêndio do meu lado. Quando o motorista tava todo dormindo, você não podia despertar o cara. Puta la merda, pia. Jesus amado. Rapaz, olha. Que lida, cara. Que lida, rapaz. Aí, ó. Agora de noite aí. O caminhão meu tá do lado ali, pia. Do ladinho ali, ó. Tive a sorte aí, cara, de sair aí em tempo. Né? Barbaridade, cara. Aí, prejuízo. O dono da firma aí, ó. O caminhão pegando fogo inteiro aí, ó. Não tem um bombeiro aí, cara, pra apagar o incêndio. Pra acabar.